Oh, pátria, pátria minha, quem és tu, afinal? Tanto nos pedes e pouco nos dás. Desde a primeira vez que eu vi o sol no teu chão espelhado, sempre te conheci assim, indiferente às tuas gentes, vivendo das saudades sebastiânicas de um novo advir que jamais chega. Porque nos ignoras, pátria amada, se os teus filhos dão a vida por ti? Insistes nas glórias das velas içadas, pelos mares da esperança em frágeis caravelas, nas seiscentistas aventuras em busca de outros mundos, e esqueces-te de ti, o teu mundo, tão pequeno e tão miserável. Olha para os teus vizinhos, despontando orgulhosamente na riqueza social e económica. Ah, pátria das minhas tristes memórias, em que paria escassos doutores entre os privilegiados deste pequeno torrão. Hoje, pátria minha, fabricas doutores como produtos em fábrica de sofrível qualidade e não lhes dás trabalho. Orgulha-te de ti, não nos abandones como já fizeste outras vezes. Já esqueceste a África, em que espoliaste vergonhosamente e atiraste para a miséria milhares de filhos teus? E continuas aí, de cabeça erguida, quando devias sentir-te humilhada perante os que te declaram fidelidade. Oh, pátria, ganha vergonha e renasce das cinzas! Não permitas que tantos em tão poucos de um todo não tenham pão para alimentar as suas crias, que são, afinal, teus filhos também. Acorda, pátria! Os teus nativos voltam a fugir da tua casa. Repete-se a história ao longo dos séculos. Acorda, pátria minha!